Oi, essa é a build do Sub-Zero. Ou pelo menos a tentativa mais estúpida de simular o Sub-Zero no Elden Ring. A DLC trouxe esses frascos de perfume com efeitos variados e tem um de gelo. Eu pensei, vou fazer o Sub-Zero. Daí eu peguei isso aqui, peguei também a luvinha do Kung Fu, coloquei a cinza de guerra de pisão de gelo nela. Tem também esse machado aqui de gelo. Essa é a versão do Sub-Zero sem máscara, porque eu não consegui achar nenhuma máscara que parecesse uma máscara de ninja. E essa também é a roupa mais próxima que eu encontrei, apesar de não ser muito azul. Tem uns detalhezinhos azul aqui. Também coloquei os encantamentos tipo a névoa de Borealis. Parece que encaixa bem, né? É tudo gelo. E talvez não encaixe tão bem, mas eu botei esse raio de gelo também que eu achei legal. Eu fiz alguns testes de dano e parece que tá bem fraquinha. New Gameplays 8. Obviamente eu mirei no segundo Sub-Zero, né? Que é o Kuai Liang. Inclusive eu deixei o Mímico aqui, porque o Sub-Zero tem o clone de gelo, né? Então, nada mais justo do que eu poder usar também. Aparentemente não dá pra usar nessa luta. Tá bom, essa ideia foi boa. Muito boa. Incrível. Vamos lá, fi. Tudo bem, tudo bem. Eu nem mostrei os medalhões, né? Eu queria acertar esse treco aqui nele, vamos ver. Toma! Como demora, né? Nossa, pareceu que deu tempo, mas eu ainda tomei a porrada. Vem, então! Tem esse golpe bem bacana que você aperta o golpe pesado e dá um passinho pra trás com o gelo indo pra frente. Assim, eu esperava que eu fosse conseguir matar esse bicho de qualquer jeito, né, mas... Ai, que borboleta linda! Morri! Bom, já que eu tô aqui, eu vou mostrar os medalhões que eu tô usando. Nossa, eu troquei um medalhão, tava errado, tá. Eu tô usando isso daqui pra tancar um pouquinho mais, isso daqui porque eu tô com pouco peso, isso daqui pros golpes carregados. Isso daqui eu nem sei o que eu vou usar. Acho que eu vou usar o Shard of Alexander. Vamos lá, o clone de gelo do Sub-Zero, hein, gente? Ó. Ele tem até a cor do clone de gelo do Sub-Zero, então... Tá justo. Como que eu vou poder chamar o... usar esse treco aqui, né? Nossa senhora. Vai, clone de gelo. Giro. Depois que estaca o gelo, talvez seja melhor dar porrada nele, né? Ui, caramba, que rolamento ruim. Opa. Morreu. Não vou mentir que eu tô me aproveitando um pouco da temática do Sub-Zero pra usar o Mímico, né? Mas, minha defesa, o Sub-Zero tem um clone de gelo, então... Eu posso ter também. Eu quero, eu posso. Eu também esqueci de falar que eu coloquei o Golden Val e o Chama Grant Me Strength e esse caranguejo, mas ao mesmo tempo, né? Eu misturei, o nome é Flame Grant Me Strength ou Chama Conceda-me Força. Mas isso daí já é padrão, né? Todo mundo usa isso em tudo que é build. Vamos ver o Margit como é que vai ser. Tudo bem, eu tenho que... rapaz. Tá bom. Eu ainda não aprendi a usar esse treco de maneira correta. Inclusive, eu... peraí. Eu coloquei aqui. Eu fiz uns potinhos de gelo, né? Porque faz sentido ter um máximo de arma de gelo possível. Eu só coloquei no lugar errado. Vem. Vem, fi. Acho que ele erra se eu fizer isso, né? Acho que vou dar umas porradas normal nele. Sub-Zero bate, né? Ui! Caramba.
O dano é bem porcaria, né? Essa build não vai muito longe, não. Essa build não vai muito longe. Cara, olha como demora pra atacar esse treco, velho. Jesus. Nossa, agora foi bom, hein? Vocês têm que lembrar que esse é o primeiro chefe do jogo. Essa build é horrível. Rola, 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 rola. Bom, na pior das hipóteses, eu posso dar um mímico ainda lá na frente, né? Se ficar muito difícil. Não vou usar agora no começo, né? Porque... vamos tentar usar o raio agora. É lento, né? Ô, meu querido. Acho que aqui tá certo de usar o bagulho. Ele não conseguiu virar pra atacar o raio no lugar certo. Muito bom. Girei. Nossa senhora. Não vou mentir, o sangramento é bacana. Não sei como é que eu tomei esse golpe, só tava no meio do rolamento. Será que eu tento isso aqui? Desviei. Desviei. Porrada, segunda fase. Muito bom. Dá só um chute nele. Toma. Tá doendo o braço, tá doendo o braço. Vamos lá. Sub-Zero. Cara, como segura o golpe, né, rapaz? Eu tenho um dragão também, ó. Nessa. Aí, aí, foda. Ele doeu um pouquinho agora, hein? Ah, eu desvio disso fácil, filho. Eu não usei machado ainda. Caramba. Machadinho. Lembrando que a build não vai ficar mais forte com o passar do tempo, porque esse já é um New Game Play 8 e eu não vou subir muito mais de nível do que isso. Ih, caramba. Socorro. Não chega, não chega. Tá longe demais. Acho que eu tenho que terminar no gelinho, né? Tá, girou. Acabou. Bom, essa foi a tentativa da build do Sub-Zero.